ela tem tanto medo de você quanto você dela. Medo? Não. Eu tô só... surpresa. Tudo o que eu sabia, agora... agora mudou. Mas é diferente debaixo d'água ou a gente ainda tem uma missão pra começar? E pra onde a gente tá indo mesmo? Uau! Ser uma sereia é demais! Vamos lá! Isso vai nos levar a Ayla. Estive preso em um lugar, seguindo as minhas regras. Nunca decidi cantar, sem saber as palavras certas. Antes só estava vivendo, deixando o tempo passar. Não sabia o que estava perdendo, eu não podia enxergar. Mas aquilo que eu penso vai muito mais na frente, eu fico pra trás. Mal acredito no que eu estou vendo. Tenho que dizer tudo o que sei, porque há coisas que nunca controlarei. E aí me pergunto o que eu estou achando. Abaixo da superfície, tudo está tão claro pela primeira vez. Agora eu vejo abaixo da superfície, me emocionando com o que estou encontrando. Abaixo da superfície.